início da década de 40, com o mundo em plena Segunda Guerra Mundial, era comum observar-se na costa portuguesa a passagem de diferentes aviões de guerra. Muitos vilaplanenses testemunharam essas passagens, algumas bem de perto. Viemos cá fora, ouvimos o barulho, a gente dizia ao céu, ouvimos o barulho, olhámos para cima e estava coberto de aviões, direitos na direção do aeroporto de Pedra Rubras, eles iam naquela direção. Então nós ficámos muito cheios de medo. O meu pai pegou em nós e mandou-nos ir para dentro de casa e fechou-nos a porta, fechou as janelas e disse para nós não sairmos para a rua enquanto aquilo não passasse. Passado de vez em quando, mas naquele dia foi uma coisa fora de série. Foi uma coisa que há muitos, muitos aviões, já era o céu coberto de aviões. Na direção da nossa casa. Porque eu andava nas treineiras, fui para as treineiras no Mar da Vida e estávamos ao mar de Viana com um lanço de peixe na rede. Sim, sim. E levámos o maior susto porque andava um avião em cima de nós com os alfotes em cima para que não dava sossego. Tivemos que mostrar a bandeira portuguesa e coisa, porque naquele tempo todas as estrangeiras tinham a bandeira portuguesa na chaminé para ser conhecidas, que eram de Portugal. E então a gente, mas ele não nos deixava, estudíamos a bandeira portuguesa e tal, até que ele, graças a Deus, foi embora, que nós ficávamos com o coração apertado. Foi um susto muito grave que levava. Por Portugal vão passar aviões em três tipos de situações. A primeira são aviões que se perdem nas missões e, nesse caso, inclui-se o Lancaster que caiu aí perto de Vilachã. Por outro lado, existem também aviões que vêm em patrulha. Portanto, tanto aviões alemães que partem do sul da França e que vêm cobrir toda a costa portuguesa, quase até aos Açores, e também aparelhos ingleses que partem especialmente da zona de Gibraltar e que vêm patrulhar toda a costa portuguesa, especialmente por causa dos enormes comboios de navios que saem de Inglaterra e que arrancam tanto para o Mediterrâneo como depois descem pelo Atlântico Sul e vão chegar também ao Egito, passando pela Rota do Cabo. Por outro lado, e em maior número, vamos ter os aviões que vêm basicamente em trânsito, com destino ao Egito, com destino à Índia, com destino a Gibraltar. Portanto, o céu, digamos que por cima da França, está obviamente ocupado pelos alemães. O céu espanhol é um céu muito patrulhado. A Espanha tinha acabado de sair de uma guerra civil, estava muito bem equipada com aviões alemães e, portanto, evitava-se passar pelo espaço aéreo espanhol. E, portanto, o espaço aéreo português acaba por ser, ou e a costa portuguesa, acaba por ser uma zona, digamos, menos complicada para se fazer essa viagem, que é feita por etapas, portanto, Inglaterra, Gibraltar, Malta, Egito, Índia. Portanto, há aqui uma rota que parece bastante longa, mas que é a única rota possível para evitar problemas de maior. Nós estamos a falar de aviões que, em muitos casos, não trazem muito armamento, alguns deles até trazem muito mais gente do que deviam e, portanto, uma rota, digamos, menos complicada era sempre a mais escolhida. De resto, sabe-se que Portugal é um país aliado, 800 anos de aliança com a Inglaterra, e desde o princípio que existe uma excelente relação com a Inglaterra, e mais tarde essa relação vai se estender também aos Estados Unidos, no que toca aos aviões e aos tripulantes, especialmente aos tripulantes. Parte dos aviões vão ser vendidos a Portugal e os tripulantes acabam por ficar muito pouco tempo no nosso país, apesar da legislação internacional não ser muito clara sobre o que se deveria fazer. A 17 de setembro de 1943, cai na Praia do Poço, em Vilachã, um bombardeiro inglês, um Avro Lancaster III, pertencente ao Esquadrão 619 da Royal Air Force. Thank you.
tripulação era composta por 6 elementos. Toda a tripulação sobreviveu, socorrida prontamente por pescadores que se preparavam para a faina. A tripulação foi levada inicialmente para o Porto e depois para Lisboa. Chegaram a Elvas a 28 de setembro e a 18 de outubro foram repatriados. Este Lancaster é um dos aparelhos que chega a Portugal perdido. Há outros aviões nas mesmas circunstâncias, nomeadamente aparelhos americanos que também vão em missões e que acabam por se desviar para Portugal para tentar chegar a Gibraltar. Este Lancaster é uma situação ainda mais especial, porque de facto é um avião que no regresso se vai perder, o que não é uma coisa muito normal. Portanto, os relatórios não são muito claros das razões que levaram ao navegador a perder-se, mas o facto é que, quando eles se apercebem, em vez de estarem perto da costa da Inglaterra, já estão sobre a costa já estão sobre a Espanha, o norte da Espanha. E dali, claramente, não conseguem chegar à Inglaterra, até porque os céus por cima da Baía da Biscaia são céus muito, muito patrulhados pelos alemães, e toda a gente sabe que um avião sozinho é um alvo muito, muito fácil. Por essa razão, eles tentam então também chegar a Gibraltar. A meio da viagem, apercebem-se que não têm condições para lá chegar e vão acabar por realizar então a aterragem em Vila Chã. Este tipo de bombardeamentos no sul da França são relativamente habituais nesta altura, neste período da guerra. Tanto ingleses como americanos estão a fazer uma intensíssima campanha de bombardeamentos em várias zonas da Alemanha, da França, da Bélgica. Portanto, todo o território ocupado pela Alemanha está neste momento a ser bombardeado, e portanto este bombardeamento realizado por este bombardeiro é um facto normalíssimo durante este período. Não é normal ter-se perdido e chegar a Portugal, isso é uma outra questão. Este Lancaster é o único bombardeiro deste tipo que chega a Portugal. São bombardeiros pesados, bombardeiros de grande capacidade de carga, e são bombardeiros, digamos, quase símbolos da Segunda Guerra Mundial. Era na madrugada, a gente escutou, dava um avião aqui em volta da freguesia, mas não sabia o problema que era. Nós embarcámos para o mar de madrugada e, surpresa, quando vinhamos da pesca, encontramos ele caído lá da praia. Aquele barulho que até estremecia a casa. Era o avião que andava a dar notas, que era a ver onde havia de entrar, com certeza. E ele ia para o lado e passava a entrar. Lá vinha e olhava para mim. We'll be right back.
E nisto pegou o povo todo a correr. A correr, estava na praia, para embarcar para o Pilar de dia. Nós tínhamos ido de noite, eles e o de dia, essas companhas. Companhas eram os camaradas que andavam ao Pilar. Pegaram todos a correr, a correr, a correr, e caiu o avião, caiu o avião. E eu também fui. E o meu pai tinha um... À beira da janela, que ele estava aberto para o correr, tinha uma mala grande e tinha uma coisa de ferro, era assim, um alicate que para fechar a coisa, fechava com aquilo. Aleijei-me muito no joelho, mas eu agarrei um lance da cabeça e amarrei-o aqui assim no joelho e lá fui eu, uma aquelizei. Lá fui. Então cheguei à beira do posto, cheguei. Já vi o avião cair no pulso, chama-se o pulso, onde ele caiu. Ele estava mais, não estava bem no pulso, porque chamava-se o pulso e a Junqueira. A Junqueira foi onde ele caiu, que tem umas pedras no meio do pulso, e ele não foi nessas pedras, caiu mais à beirinha, um bocadinho. E já estavam os homens a sair por a asa do avião. Estava, e os homens que tinham vindo de Fundão, de Fundão, que é a praia onde se escarava, ia-se para o mar e vinha-se do mar, era o Fundão. Já estavam lá à beira do avião, a correr, também correram, e estavam já a apanhar os homens que eles vinham a sair por as asas, porque uma asa ficou mais perto de terra, compreendo. Tinha água, muita água, mas mais perto de terra. E então já estavam os homens, todos já apanhá-los, batidos na água, apanhá-los que eles vinham de tropos, de estar ali dentro do avião. Vinham-se de tropos e apanhá-los e traziam-os para a terra. E depois eu fui, quando vi aquilo, vim embora. Anteriormente, a 30 de maio de 1942, caiu também, junto ao Penedo da Guilhada, um outro avião, um Vickers Wellington. Tinha partido da Grã-Bretanha com destino ao Egito via Gibraltar. A amarragem aconteceu devido a problemas num dos motores. O avião partiu-se com o impacto. A amarragem foi observada da costa, impelindo 6 corajosos pescadores vilaplanenses em seu socorro. A Royal Air Force reconheceu a bravura e a coragem dos pescadores, premiando-os com 500 escudos.